recordáis, pocos días antes de iniciarse o sínodo, todos sabemos como, na sé, na catedral de São Paulo, houve algo semelhante. Até foi invocado o Exu, que significa esse Deus que para muitos, porque tem diversas acepções e significados, mas significa o Deus que impede, aquele que obstaculiza tudo que você queira realizar. Para tirar esse empecilho, se invocou ao Exu para que o sínodo pudesse girar de um modo conveniente, pacífico, etc. E entre outras muitas coisas. Iniciado, ao dia seguinte de iniciado o sínodo, nos jardins do Vaticano teve também expressões deste tipo de culto. O que dizer disso? Realmente nós temos que nos questionar, porque são questões fundamentais e aqui na Amazônia sabemos, conhecemos o que é a pajelança, o que é a macumba, o que é o candomblé, tantas coisas que aqui são frequentes, muito. Portanto, precisamos de discernimento. E para isso nos podemos perguntar, esses rituais que aconteceram nestes eventos, que logicamente devem ser variados porque não tem uma religião indígena única, tem várias, que estas celebrações de rituais de aldeia indígenas devem ser variados, dependendo do tipo de espíritos que foram invocados. Mas estes espíritos podem ter, pode que pertençam aos espíritos de feitiçaria, contra a qual nos adverte a carta aos Gálatas, capítulo 5, versículo 20, ou de adivinhação, Atos 16:16. Incompatíveis com o Evangelho e com a missão, e no mesmo nível que o pecado de idolatria. Estes espíritos invocados, nestes rituais, nestas orações, nestas defumações, etc., pertencem ao âmbito da magia, como está nos Atos dos Apóstolos 19:23. Até o culto que em Efésio se tinha a Artemis, a deusa da fecundidade, e que Paulo, com a pregação, conseguiu arrancar. Muitíssimos devotos, adoradores desta deusa da fecundidade, como a Pachamama dos indígenas, que, segundo notícias temos, lá dentro dos jardins do Vaticano e com a evidência da rejeição do Papa, foi cultuada. Essa deusa que aparece já nos ritos clássicos de adoração, por exemplo, da deusa Ceres, da deusa Cibeles, da deusa Astarte bíblica de estar na Babilônia, é o mesmo tipo de adoração da mulher, da fecundidade da mulher, uma mulher grávida, a qual a essa mãe, terra mãe, recebeu culto por parte de alguns leigos dentro dos jardins do Vaticano. Até tinha un consagrado con hábito non vou dizer o nome da orden dele. Iso pode significar dúas coisas. Uma, que se invocaba o poder mítico da Pachamama, da Mãe Terra, pedindo benção sobre toda a humanidade, sobre toda a terra. Ou un gesto de gratidão pelo poder da Mãe Terra sobre toda a natureza do universo e pedindo, portanto, que acompanhasse os trabalhos do sínodo. Não tem outra explicação. Como isto nos leva muito longe, quero resumir. Artemis, essas deusas todas, que não é dos indígenas só, de quase todas as culturas, fecundidade da terra, através da adoração de uma deusa, ou dos espíritos, Exus, etc. Tudo isso é bem velho, e tudo isso entrou naqueles que preparavam o sínodo. Evidentemente, como diz Jeremías, este povo abandonou a Yahvé e buscou cisternas secas, cisternas ressequidas, cisternas furadas, que non poden conter agua, que son sacrílegas e son demoníacas. Teve escándalo e continúa escándalo, sobretudo entre os pequenos, que non saben distinguir. Os humildes, o povo do interior non sabe distinguir, e tampouco na cidade. E, portanto, escândalo contra a unidade da igreja, contra o único Deus, contra a Nossa Senhora de Nazaré, para terminar. Que a Mãe Terra non deve ser nem adorada, nem cultuada, nem os espíritus, porque todos eles están sob o controle de nosso Senhor Jesus Cristo, porque do contrário tem espíritus que não estão dominados por Jesus, que tem tanto poder como ele ou mais, o qual é idolatria completa e é perversão. A Pachamama, a Mãe Terra, não é a Virgem Maria. A Virgem Maria é completamente diferente, e até ao Papa ofereceram uma imagem con una mujer grávida ese día, diciendo que era padroeira da Amazônia. Mentira, y después fue desmentido. Después entregaron otra imagen a Mãe da Amazônia. Da Amazônia non brasileira, porque a nossa padroeira é María de Nazaré, y ponto.